na nossa quarta jornada do curso técnico em vestuário. Eu quero agradecer imensamente a professora Vânia, que é a mentora, a coordenadora, ela que corre atrás e consegue todos os nossos, as nossas, vou dizer, palestrante, ou esse bate-papo que a gente vai ter sobre esse assunto. Agradecer mais uma vez o Edivaldo, que sempre está nos socorrendo aí nessa época difícil, que eu, Claudete, eu estou aprendendo a lidar com toda essa tecnologia. Agradecer de uma maneira especial todos os nossos alunos que estão aqui conosco, as pessoas de fora que também fizeram inscrição, estão participando, que sem os nossos alunos a gente não faz nada. O que nós fazemos e corremos atrás é para eles. Quero agradecer você, Meire. Meire Lima, de ter aceitado, né, o convite da professora Vânia de estar aqui conosco nesta noite. A Meire, ela é formada em bacharelado, ela é pós-graduada em MBA em Design da Moda pela Unipar, pós-graduada em Educação Profissional e Tecnológica pela Faculdade de São Luís, e atualmente ela trabalha como estilista e designer de estampas para a empresa de confecção Garbana. Atuou também como estilista em grandes marcas como a Moicana, Miraveste, Base Café e entre outras. Meire, muito obrigada pela tua presença. Passo a bola agora para Vânia. Olá, pessoal, boa noite. Gostaria de agradecer imensamente a Meire por topar estar aqui conosco nesse momento, por compartilhar o seu tempo, né? Nesses dias de pandemia, a gente entende como o tempo é precioso e também compartilhar o seu conhecimento com nossos alunos. Mencionei na primeira palestra que a gente ficou bem preocupados, né? E receosos, pensando se a gente ia fazer esse evento ou não neste ano, devido à pandemia. E, por fim, juntamente com a equipe gestora, a diretora Claudete, a Líbia, nós entendemos que, mesmo nesse período de pandemia, a educação tem que continuar, né? Nós temos que, assim como as empresas, outras áreas se adaptaram a essa situação que a gente se encontra no momento, a educação também tem que se adaptar a esse novo momento, né? E a gente decidiu, então, realizar essa palestra de forma online, e continuar com a nossa função, né, quanto instituição de ensino, que é passar o conhecimento a vocês. Gostaria de agradecer imensamente ao professor Edivaldo por todo o apoio que ele tem nos dado nesse evento. Inclusive, hoje é o dia do pessoal do TI, da Tecnologia de Informação. Parabéns a todos, principalmente ao Edivaldo, que nos apoia, a equipe de professores do curso técnico em vestuário subsequente do CEP, que sempre nos apoia também nesses eventos. E, é claro, não posso esquecer dos alunos, né? Agradecer imensamente o número de inscritos. Eu sei que hoje o tempo não está ajudando muito, mas os alunos estão lá, caem, eles entram novamente. A gente teve ali muitos comentários no chat, muitas perguntas na primeira palestra. Então, espero que nessa segunda vocês interajam também, aproveite aí o conhecimento que a Meire Lima tem para nos passar nesse momento. Então, agora eu passo a palavra para a Meire, que vai dar início agora à nossa segunda palestra dessa noite. Olá, boa noite. Boa noite a todos. Tudo bem, pessoal? Eu Boa sou a noite. Meire, né? Queria agradecer a oportunidade, Vânia, Claudete, professor Edivaldo, todo o pessoal aí do CEP que me convidaram, né, para falar um pouco da minha área, né, dar um pouquinho de uma pincelada, né, porque a área de estamparia é uma área muito grande, né, é uma área de infinitas possibilidades, né? Então, eu vou começar falando com vocês. O Edivaldo vai passar aí uns slides, né? O TI, porque a gente é da área da moda, às vezes não é tão bom nessa área, mas graças a Deus tem o Edivaldo, né, Edivaldo? Então, vou começar aqui, só um minutinho. Você consegue colocar o início, Edivaldo, dos slides? Aí eu já vou começar a falar, tá bom? Pode começar, Vânia. Pode iniciar, Meire.
Perfeito, então. Eu vou falar sobre os processos de desenvolvimento e criação de estampas, né? Eu estou nessa área de estamparia e desenvolvimento de estilo há 17 anos, né? Eu entrei na Universidade Estadual de Maringá, na segunda turma de moda, o curso ainda era um curso novo, né? E então eu sou uma das primeiras pessoas que começou a trabalhar já com essa formação na cidade de Cianorte. Hoje eu moro em São Paulo, tenho meu escritório de desenvolvimento de estilo e estampa, né? E trabalho exclusivamente para a marca Carbana, igual a Claudete falou. Vou passar para o segundo slide. Eu coloquei para vocês algumas marcas ao qual eu atuei trabalhando como designer de estampas, algumas como estilista também, fazendo as duas coisas, tá? A área de estamparia é uma área ampla, né? Tem várias técnicas. Então, eu escolhi hoje para explicar para vocês, mais para frente vocês vão ver, uma técnica que é muito utilizada hoje em dia, que é a sublimação. Porque são muitas técnicas, né? A gente tem serigrafia, a gente tem reticulado, cromia, a sublimação, transfer, a estamparia digital. Todas elas têm o seu diferencial e são muito bem aceitas no mundo da moda, tá? Então, a área de estamparia é uma área que vale a pena investir o seu conhecimento, estudar bastante, procurar cursos. Por quê? Porque é uma área que você tem um retorno garantido, tá? Não é uma área que tem muitos infinitos profissionais, então é um trabalho que é bastante procurado na área de moda. E quando se faz bem o trabalho, o seu emprego está garantido, tá? Eu não tenho que reclamar, graças a Deus, nesses 17 anos. Eu tive infinitas oportunidades, soube agarrá-las, e graças a Deus eu consigo sobreviver do meu trabalho. Então, falando desse primeiro slide, foi da época que eu trabalhei na Acostamenta, uma empresa de São José do Rio Preto. É bastante conhecida também no segmento masculino, mas também no feminino. Aí estão estampas em essa estampa de coqueiro da esquerda, uma estampa digital, e essa outra que está nesse camisete é uma estamparia em forma de cilindro, que é como se fosse uma serigrafia, mas feita no rolo de tecido, né? Eu não vou me aprofundar nelas, porque, igual eu falei, eu vou falar mais da sublimação mais para frente, tá? Vou passar para o segundo slide, que também tem as peças da acostamento, tá? Essa aí foi uma campanha que a gente fez com a Grazi Massafera. E ali tem uma estampa em forma de sublimação localizada. Você pode ver que no barrado dela, ela tem um floral um pouco mais cheio e vai ficando um pouquinho mais raleado ali para cima ao chegar em cima da peça, né? Então, tudo isso eu vou explicar ali mais para frente como que é feito, né? Na peça localizada, em cima da modelagem, né? A modelagem perfeita, juntando a estampa perfeita, vai dar uma peça perfeita e grandes vendas, né? Então, a parte da estamparia é um ponto muito forte para a venda das peças na confecção. Vou passar para o terceiro slide. E então, eu coloquei um pouquinho de cada marca. Eu também tive a oportunidade, o prazer de trabalhar na Riquini, que é uma empresa de Cianorte, uma empresa conceituada. Nossa, foi muito bom trabalhar lá, o tempo que eu fiquei lá. Vivi coisas incríveis, fiz trabalhos incríveis, o pessoal de lá é muito bacana também, tá? Então, se vocês também tiverem, de repente, oportunidade de trabalhar, fazer estágio, o pessoal que está começando na Riquini, é uma empresa ótima, excelente também, tá? E eles dão muita oportunidade também para quem está começando. Ali eu coloquei uma estampa de mandala. Coloquei um vestido ali mais conceitual, né, com uma estampa de folhagem com zebra atrás e um animal print ali embaixo, só para vocês verem. E todas essas são na sublimação, tá? Que é a parte que eu vou me aprofundar mais durante o dia de hoje. No próximo slide, também da Riquini, eu coloquei também outras estampas que se destacaram bastante durante o período que eu estive lá. Foram peças que venderam muito bem, porque não adianta a gente só desenhar o modelo da peça, a estampa fala muito pela peça. É por isso que eu falo, não adianta a empresa ter só um bom estilista, ela tem que ter um bom designer também de estampas, né? E oferecer a exclusividade
né? Porque a empresa que hoje ela tem um profissional, um designer de estampas dentro da empresa, ela oferece a exclusividade para o cliente dela. O cliente dela não vai achar aquela estampa em outra marca. Ele tem que comprar a peça dessa marca para ele ter essa estampa. E as estampas têm que encher os olhos, né? Então, essas daí são mais algumas das estampas que foram feitas para Riquini e foram feitas todas em sublimação. Algumas em rolo, outras localizada, né? O rolo que eu falo é a estampa corrida, o rapport, que eu vou falar daqui a pouquinho um pouco mais. Aí, mudando de slide novamente, ainda aqui na Riquini, esse trabalho que a Luciana Gimenez, apresentadora, está usando, foi uma peça que a gente fez. Ela não é uma estampa, ela é um termocolante. Porém, esse desenho de termocolante também é feito pelo designer de estampas. A gente faz o desenho, né? E depois eu vou falar dos programas que eu utilizo para desenhar. Esse em especial foi usado o CorelDRAW, que é um programa que eu uso muito, até dou aula de CorelDRAW. E eu gosto muito de usar esse programa, sabe? Tem outros, né? Tem muitos programas que a gente usa para desenho, mas eu sou muito fã do Photoshop e do CorelDRAW. Consigo me virar muito bem com eles e tenho todos os resultados, infinitos resultados, sabe? São programas que têm infinitas oportunidades, de ferramentas, coloração, tratamento, edição de imagem, tem tudo. Vou passar para o próximo. Essa aqui é uma campanha feita para a Riquini na época da Copa. Eles fizeram um editorial do Brasil. Então, a gente trabalhou muito com estampas coloridas. Ali a gente colocou penas de arara, trabalhando as cores da bandeira. Pele de cobra, também trabalhando as cores da bandeira, sabe? Ficou um editorial muito bonito. Esse editorial também saiu na revista Vogue. Eu tive, o prazer, né, de ter um trabalho meu. Não, foram dois ou três que saíram em três Vogue da Riquini, né, que eu fiz. E eu tive o prazer de ter um trabalho meu publicado na revista Vogue. Eu tenho até a revista guardada, a gente guarda com muito carinho, né? Porque não é todo dia. Mas foi um editorial muito bonito e também foi todo feito na sublimação. No próximo slide, eu já coloquei um outro tipo de moda. Eu trabalhei na Base Café, que é uma moda evangélica. Então, eu saí de um setor executivo para ir para uma moda evangélica, que é bastante parecido. Porém, na moda evangélica não vai ter calça, shorts, essas coisas, né? São coisas mais clássicas, mais sociais, que as pessoas usam mais para ir na igreja, né? O público evangélico é um público que consome muita estampa. Então, a maioria das marcas evangélicas, elas querem ter um designer próprio, um designer exclusivo. Eles não querem pegar estampa de empresa pronta, né? Para também não ter uma estampa igual. E essas aí que vocês estão vendo, elas já não são na sublimação. Essas daí são estampa digital, que elas foram feitas na viscose. Esse tecido é uma viscose e a sublimação, depois mais pra frente, vou falar, né? Ela não pega na viscose, ela só pega em tecido de fibra sintética, que é o poliéster, né? Quanto mais poliéster tem, mais bonita, mais viçosa vai ficar a estampa, né? Então, nesse caso, essas duas peças foram feitas para uma coleção de verão da Base Café e foram peças também que foram muito bem aceitas e venderam muito bem, tá bom? Vou passar para o próximo slide, que também é da Base Café, uma estampa bem florida ali, com infinitas possibilidades de flores, e essa sim é na sublimação, no tecido corrido. Tá? Então, para vocês verem, ali um vestido longo, básico, com uma amarração na cintura, mas que a estampa deu todo o charme para a peça. Eu estou sempre batendo nesse ponto da estampa em cima do desenho de moda, por quê? Porque, igual que eu disse, a estampa, ela vende muito o produto, né? Então, por isso que eu bato nessa tecla, invistam nessa área de estamparia. Depois, mais para frente, vou dar algumas dicas para vocês também. Perguntas que vocês tiverem também no final, eu vou estar respondendo, tá, pessoal? Vou passar para o próximo. Essas peças são peças da Miraveste, uma marca que eu trabalhei lá como estilista. Eles tinham lá também um setor separado, porque a empresa é muito grande, eles tinham um setor separado também de desenvolvimento de estampas. Eu ficava mais na parte do estilo dessa marca, mas eu não podia deixar de trazer ela aqui para falar para vocês.
porque o setor de estamparia deles também é incrível. Eles têm a estamparia dentro da fábrica. Quem tiver a oportunidade de ir numa estamparia, de ir numa empresa que tem o setor de estamparia dentro da fábrica, é incrível. Vale muito a pena conhecer todos os processos, porque são muitos processos e a gente fica fascinado. Eu sou apaixonada, a Vânia sabe, eu sou apaixonada por essa área de estamparia, né? 17 anos trabalhando e eu não canso de falar. É nessa área que eu quero continuar trabalhando, porque eu amo fazer isso. Então, até se, por exemplo, alguém quiser conhecer, depois a gente pode ver, de conversar com o pessoal da empresa e para estar conhecendo, só que em outra cidade, né? Teria que organizar alguma excursão para estar indo lá conhecer, mas posso conversar com o pessoal também, para o pessoal ir lá conhecer a empresa, tá? Fica aberto aí esse convite, posso falar com eles e ajeitar tudo para vocês. Vou passar para o próximo, que também é da Miraveste. Aí essas duas aí são estampas minhas, tá? Ali uma calça com listra e um floral navy localizado, tá? Depois, mais pra frente, vocês vão ver o passo a passo de como eu faço cada estampa dessa. Eu coloquei a explicação em uma só no final, né, para não ficar muito extenso, para vocês entenderem certinho o passo a passo. Mas depois, eu também tiro dúvidas, tá bom, pessoal? Eu vou passar para a próxima. Essas duas peças são para Altrevos, que é uma empresa de Maringá, que eu fiz trabalho aqui, já aqui no meu escritório em São Paulo, né? Eu fazia aqui e mandava pela internet para eles usarem lá. Então, ali são duas estampas localizadas, trabalhou um floral com listras, com uma textura de linho atrás, né, que está usando bastante também. Colocar alguma textura que imita algum tecido, porque o linho, ele não vai pegar a sublimação. Então, a gente usa um tecido de poliéster, coloca uma textura de linho, que vai dar uma beleza tão bonita quanto se fosse um tecido, um linho, né? No próximo slide, ainda são peças da Altrevos, de Maringá, né? Coloquei aí uma estampa mais cheia e uma outra com rococó, uma coisa mais romântica ali, para vocês verem infinitas possibilidades de desenhos que dá para a gente trabalhar, dependendo do segmento, né? Da persona da marca, né? Tudo vai depender do público da marca. Eu vou falar disso também mais para frente, dos briefings e tal. Aí vocês vão entender um pouquinho. No próximo, já entra. Eu coloquei alguma coisinha aqui da marca do meu coração, que é a Carbana, que eu tô trabalhando agora, né? Eu trabalho no estilo e no, né, no desenvolvimento e no desenvolvimento de estampas exclusivas da marca. Então, essa parte do estilo eu tô fazendo. Essa que está no slide é de uma campanha de inverno, então uma estampa super clássica, com vários elementos ali, uma montagem bem legal, foi feita também no Photoshop e no CorelDRAW, que eu vou falar para vocês depois. O próximo também é da Carbana, eu coloquei ali um vestido resort, né, com uma estampa de zebra, com umas folhagens em cima ali, que ficou maravilhoso também, foi uma das peças mais vendidas da coleção, e esse vestido midi, uma estampa super delicada, também campeão de vendas. Por isso que eu tô trazendo para vocês estampas que deram super certo, né? Para vocês se inspirarem e terem a vontade de trabalhar nessa área, né? E se dedicar bastante a estudar, a aprender, para conseguir desenvolver coisas tão lindas que o maior prazer da gente que desenvolve é ver que aquilo lá foi aceito e ver que teve muito sucesso. O próximo slide está ali, passo a passo simplificado para o desenvolvimento de estampa sublimação. Então, eu fiz um slide simplificando bastante o processo, porque eu não ia conseguir mostrar aqui para vocês como eu trato de cada elemento, como eu desenho cada elemento, porque é uma coisa bastante demorada, tá? No próximo slide, eu mostrei ali para vocês um briefing. O primeiro passo para eu desenvolver uma coleção, eu vejo que a marca precisa, através do tema da coleção, jardim floral, jardim secreto. E eu faço um briefing de coleção. Eu coloco ali naquele briefing para mostrar para a empresa tudo que eu estou pensando, sabe? Um misto de elementos. Não que eu vou ter que usar aqueles elementos lá para fazer as estampas depois, mas são ideias que fluem na cabeça, sabe? Para você
passar para o seu cliente, passar para a pessoa da fábrica, o que, que você está pensando para aquela coleção? Quais são as suas inspirações para aquela coleção? Você fazer um briefing faz com que você seja mais assertivo na escolha dos elementos que você vai usar, nas estampas que você vai fazer, porque a pessoa, o dono da empresa, a pessoa que vai escolher e aprovar essas artes, ela já vai saber o que esperar, né? Ela já vai saber o que vem por aí. E já dá aquele gostinho, né? Já dá aquela sensação de, ai, meu Deus, o que vem por aí? E sempre acaba vindo coisas lindas e surpreendentes. Então, o briefing estando aprovado, é 90% de certeza de que a maioria das suas estampas vão ser aprovadas também. No próximo slide, eu coloquei ali um passo a passo, tá? Pesquisa de tendências, pesquisas de imagens e desenhos manuais. Pesquisa de tendência que eu falo, tem alguns sites, né, de moda, tem alguns que são pagos e tem sites gratuitos também. Eu até anotei um aqui para falar para vocês, o FFW é um site que eu pesquiso muito e ele é gratuito, tá? Quem quiser pesquisar coisas tanto de moda quanto de estamparia, o FFW tem muitas possibilidades de desfiles atuais, internacionais, que você pode pesquisar e vai ter coisa tanto da área do estilo quanto da área de estamparia, né? Coisas que vão usar na próxima estação para quem quer estar antenado aí. E também tem o site, daí já é pago, né? O WGSN, que eu uso para pesquisar, e o Use Fashion, né? Que eu uso muito para pesquisar. Já na parte de pesquisa de imagens, a gente tem sites específicos para pesquisar a imagem para montar estampa, né? A gente tem o Shutterstock, o Jetimagem, o DeviantArt, que são aqueles sites pagos que você paga para utilizar determinada imagem, mas você não vai usar aquela imagem do jeito que está lá. Você vai tratar ela, você vai alterar a cor, você vai montar a sua estampa. Porque, ah, Mary, mas por que tem que ser do site pago? Porque as imagens, elas têm direito autoral, né? Eu também trabalho, eu mesmo fazendo os meus desenhos, sabe? Desenho aquarelado, uma folhagem aquarelada. Faço com tinta guache mesmo, no papel Canson. Depois eu digitalizo, passo para o Photoshop, trato a imagem para poder montar a minha estampa. Porque muitas vezes eu não, eu imagino uma coisa e eu não acho lá no banco de imagem aquela imagem que eu quero usar. Então, à medida do possível, quando dá, eu desenho e faço minhas próprias criações, né? Então, tem que tomar muito cuidado quando for pegar a imagem da internet, porque muitas imagens têm direitos autorais, né? E a gente tem que tomar muito cuidado em relação a isso na hora de usar, principalmente numa marca que vai andar para o Brasil inteiro, né? Então, tá, falei das pesquisas de imagens, desenhos manuais. Então, ali, pesquisa. Aí, a gente vai pesquisar também os elementos, né? As cores que a gente vai usar. E, em seguida, a gente vai ter que editar essas imagens, montar o rapport, que eu vou mostrar aqui para vocês, né? Não vou fazer o passo a passo, porque também é bem demoradinho. E, depois que o rapport estiver pronto, a gente vai ter que fazer o teste de cores, porque, às vezes, vai uma estampa com marinho na frente, com tecido marinho nas costas. E você tem que fazer aquele marinho das costas bater com o tom da estampa. Então, tem que fazer teste de cor na estamparia, né? Depois que fizer o teste, a gente vai aí sim construir uma estampa localizada e depois ver o resultado final. Então, esse passo a passo, eu vou falar no próximo slide agora, por falar de cada um deles para vocês entenderem melhor sobre o que eu estou falando, tá? Quem é da área já sabe, já está entendendo super bem. Mas a gente tem que ir no passo a passo para quem ainda não conhece, né? Para não ficar tão vago. No próximo, eu coloquei ali, ó, após desenhar manualmente, digitalizar o seu desenho ou usar uma imagem escolhida, tratar no Photoshop, eliminar o fundo, ajustar as cores, a iluminação, o contraste, a imagem ficará pronta para ser usada em uma linda estampa. Ali, por exemplo, eu coloquei alguns elementos, cinco elementos ali, ó. Tem umas folhas, folhagem, flores, uma rosa e um elemento geométrico. E no fundo ali tem um fundinho tratado. Então, o que que eu peguei? Eu peguei uma textura da internet, eu mudei a cor dela, eu fui no Photoshop, tratei com as infinitas possibilidades de ferramentas que tem, tá? Fiz aquele fundo primeiro. Depois, eu vi as cores que iam combinar com esse fundo, né? E as flores que eu desenhei e as folhas que eu desenhei, quando eu desenhei, elas não estavam dessa cor, elas estavam verdes. Então, em sobretons de verdes. Então, para combinar com aquele fundo que eu queria uma estampa mais clean, o que que eu fiz? Eu
mudei a cor dela, iluminação, contraste no Photoshop. Eliminei qualquer fundo, qualquer sombra que tinha no fundo, para ela ficar uma imagem limpa para eu poder usar na minha estampa depois. E daqui a pouco vocês vão ver o resultado. No próximo slide, vem a outra fase que eu falei. Depois que fizer o teste de cor lá na estamparia e tudo, a modelista vai te mandar um molde, né? Geralmente eu uso o CorelDRAW para abrir a modelagem, né? A modelista faz no Audacity, mas ela manda num arquivo que eu consigo abrir no CorelDRAW. Eu importo essa modelagem para dentro do CorelDRAW e eu monto a estampa dentro da modelagem para ficar aquela estampa localizadinha. Aquela listra vai ficar ali no meio certinho do decote, as flores, todas as peças produzidas vão ficar no mesmo lugar. Cada elemento vai ficar no mesmo lugar. Isso é um diferencial muito grande dentro de uma marca, né? Não vai ficar uma flor em cada lugar, cada peça flor vai estar num lugar. Não, a gente tem que tomar muito cuidado com isso, porque são justamente essas peças que são as campeãs de venda, sabe? E são as peças que ficam mais bonitas, são as peças localizadas. No próximo slide, eu mostro a montagem do rapport. Não é um passo a passo aqui, né? Porque demoraria bastante, é um processo demorado, mas dá para vocês verem ali que eu coloquei o fundinho tratado, que eu coloquei o elemento geométrico, espalhei as flores e ficou uma harmonia muito bonita. O rapport, ele nada mais é do que uma continuidade da estampa. Aquela parte de cima da estampa, ela tem que se encaixar certinho com a de baixo. Então, a parte de cima é a continuação da parte de baixo. Quando vai imprimir, né, para estampar o rolo do tecido, ela tem que se encaixar para ir formando o tecido no rolo inteirinho. E para fazer o rapport, eu geralmente utilizo também o CorelDRAW e o Photoshop. Mas o CorelDRAW, Photoshop eu uso mais para tratar as imagens mesmo, né? Eu gosto de montar no Corel porque eu acho que o programa é muito mais fácil assim da gente lidar com ele e ele oferece tantas possibilidades quanto o Photoshop. Que a gente não gosta, mas eu sou da moda antiga e eu gosto. O próximo. Aí depois que foi feito isso, ó, o arquivo será enviado para a estamparia, juntamente com a peça já cortada. E lá o desenho será impresso num papel sublimático, né? Que tem um papel especial para estampar, né? Tem um papel todo especial para imprimir essa estampa. Ele é transferido do papel para o tecido através de uma prensa sublimática em alta temperatura, tá? Aí a sublimação ela é impressa num rolo de papel e do papel ela é transferida para o tecido. Aí eu até coloquei aqui. Ô, Vânia, eu acho que tem algum microfone aberto, tá dando interferência aqui. Isso. Aí eu até coloquei ali, ó, lembrando, somente tecidos com fibra sintética, poliéster, aceitam sublimação. Quanto maior a porcentagem de poliéster, mais nítido será o resultado do seu desenho na peça. Porque às vezes você vai falar assim, ai, Meire, mas eu comprei um tecido que ele tem 40% de poliéster e não pegou. Não, ele não pegou mesmo, porque para ele pegar e ficar uma cor bonita, a cor que você desenhou, ele tem que ter no mínimo 70%, 75% para dar uma cor boa, né? Quanto mais poliéster tiver, o tecido tiver mais bonita, mais colorida, mais do jeito que você desenhou, vai ficar o resultado final, né? Então, é por isso que a sublimação é feita em tecido de poliéster. Tem alguns outros tecidos que também são de fibras sintéticas, que também pegam, mas são poucos, tá? Que nem, o algodão. O algodão não dá para fazer sublimação. O algodão, a gente tem que fazer uma serigrafia, uma cromia, né? Que é tudo feito naquela estampa de tela, né? Um modo mais antigo, um modo mais manual mesmo, né? E a viscose, que eu falei aquela hora lá também, que daí, no caso, teria que ser a estamparia digital, né? Não que não deva fazer estampa digital num tecido de poliéster, dá sim. Mas por que que a gente vai gastar mais para fazer uma estampa digital num poliéster que dá para fazer uma sublimação que tem um custo menor, a gente vai conseguir um produto com um custo menor e o cliente vai ficar mais satisfeito, né? No próximo slide, eu coloquei o resultado final dessa estampa que eu mostrei para vocês. Olha só. Esse vestido aí é aquele passo a passo que eu falei de cada elemento, da montagem, do rapport. E essa daí foi uma estampa localizada. Esse vestido da Carbana, que é uma das peças mais vendidas da coleção de verão 21, que é a coleção que está vendendo agora, entregando agora no final do ano.
E a gente já, e na verdade eu já terminei a coleção de inverno do ano que vem, já estou começando a desenhar de verão do ano de 2022. Só que o que está chegando na loja agora é essa daí. Então, só para vocês verem esse passo a passo, né? Foi e ver o resultado final, ver onde vai dar isso daí, né? E que fica muito bonito e dá certo sim. Aí no final eu coloquei ali o meu Instagram, tá? Para vocês, @meirilima.pala, né? Que eu vou tirar dúvidas de vocês aqui agora, tudo. Mas se de repente depois ficar alguma dúvida também, pode me procurar lá no direct, que eu sou aberta a tirar dúvidas, compartilhar conhecimento e tal. Eu queria também falar para vocês, gente, que a área da estamparia, já disse e volto a repetir, é uma área muito interessante para quem está começando a investir em cursos dessa área. Tem cursos gratuitos, tá? Tem pessoas que eu me inspiro muito, que tem a Klaus Cicala, a Candice Gagliarini, que são pessoas que elas dão workshops gratuitos, elas ensinam técnicas de aquarela, técnicas de pontilhado. Mesmo você que nunca desenhou, falar, ah, eu não sei desenhar, fazer desenho manual. Você consegue, eles ensinam um passo a passo para você conseguir. Eu, antigamente, na época que não usava tanto essas estampas aquareladas, eu também não desenhava. Depois eu vi a necessidade e eu comecei a pegar o lápis, comecei a pegar a canetinha, a tinta guache e comecei a desenhar. E dá super certo, gente, dá super certo, pode tentar. Aos poucos a gente vai aprendendo e o trabalho da gente vai sendo reconhecido sim. Fazer bem feito, fazer com amor, o trabalho é reconhecido sim, tá? Então, quem quiser depois ou seguir a Clau, a Candice, ou depois também, se não lembrar o nome, me chama lá no direct que eu passo para vocês, tá? É interessantíssimo porque mensalmente tem workshops gratuitos assim, então para quem está interessado, realmente é uma área muito legal, tá? Cursos que vocês precisam ter para começar o desenvolvimento de estampa. Um curso básico de CorelDRAW, tá? Nada além disso, um curso básico de CorelDRAW, por quê? Porque é com o tempo que a gente vai pegando as habilidades, pegando os macetes, né? E ficando mais ágil no desenvolvimento da estampa. Então, o melhor aprendizado é o dia a dia, é você todos os dias estar ali treinando, não deixar de abrir o programa, sempre estar treinando para conseguir um desempenho cada vez melhor, tá? Porque se você não abrir também, você vai esquecer, a gente esquece. Então, tem que estar sempre praticando, né? A vida é uma constante prática. Bom, eu acho que era isso, Vânia, que eu queria falar para vocês, né? Passar um pouquinho do meu trabalho, passar um pouquinho do passo a passo. Infelizmente, não dá para a gente ensinar, teria que ser um workshop, às vezes até físico, né, para estar ali ensinando ferramentas, como fazer. Tem formas muito simples, sabe, para iniciantes de fazer uma estampa, de fazer dar certo, de tratar um elemento. E, pessoal, invistam nessa área. Essa área é um campo que tem muito, assim, tem muito trabalho e vale super a pena. Eu acho que era isso, Vânia, que eu tinha para falar. E aí, se tiverem alguma pergunta, eu estou aberta a responder. Pessoal, momento para tirar dúvidas, para vocês realizarem perguntas à palestrante Meire Lima. Pode fazer as perguntas aí pelo chat. Meire, nós temos uma pergunta da aluna Gislaine, perdão. Ela disse que ela gostou muito da palestra, que ela ficou bem interessada em criar estampas, né? Quando ela tiver uma marca. E a Brenda pergunta se tem algum aplicativo específico para desenhos. Então, da Gislaine, não espera ter a sua marca para você começar, não. Começa a treinar agora, tá? Baixa o CorelDRAW, começa a treinar agora, porque quando você tiver a sua marca, você já vai estar craque, você já vai estar desenvolvendo altas estampas.
E se precisar de alguma dica, só me chamar lá no direct, que eu tô pronta para ajudar, viu? Não espera, não. Faz, não deixa para amanhã, não, viu? Começa já. É a outra é o quem? Você falou, Vânia? Tá dando interferência. A outra aluna é a aluna Brenda. Ela pergunta se tem algum aplicativo específico para desenho. Ah, tá. Aplicativo, assim, eu não uso aplicativo, né? Eu uso o programa, o CorelDRAW, né? O que eu uso é o CorelDRAW no computador. Que no CorelDRAW dá para você desenhar tanto pelo mouse normal, como com aquelas canetas também, dá para você desenhar. E eu uso, então, o CorelDRAW e o Photoshop, igual eu falei, né? E para quem desenha manual, quiser aprender a desenhar manual, tem vários workshops que eu falei, depois você digitaliza e passa para o computador para tratar a imagem. São só esses dois programas que eu uso. Tem vários outros programas, né? Mas que eu utilizo na minha vida profissional são esses dois. Outra pergunta, Meire. Aluna, pera lá só um pouquinho. Aluna Gisane pergunta se aqui em Cianorte tem alguns cursos específicos na área, se você sabe. Então, eu estou fora de Cianorte há 2 anos, né? Eu não sei dizer se agora, de imediato, tem cursos. Eu sei que antigamente tinha, eu dava aula, né? Eu não sei dizer, assim, agora de imediato, se tem algum curso específico. Mas eu posso tentar ver também com donos de estamparia, o pessoal da área que tem muito contato aí no Cianorte. E tentar descobrir, passo também por direct, né? Para quem estiver interessado, eu posso também ver isso, ver com as pessoas. De repente, até um tour numa estamparia, né? Para o pessoal conhecer, se vocês também quiserem conhecer. Eu conheço dono de estamparia, a gente pode também conseguir essa visita. Então, eu estou fora de Pessoal, mais alguma pergunta? Nós temos aqui, eu vou passar para você, Meire, a aluna Ana Lúcia Apolinário. Ela lhe dá os parabéns pela palestra, disse que teve o privilégio de costurar para 3 dessas marcas que você citou e que, por sinal, essas estampas são muito lindas. Pessoal, mais alguma pergunta? Lúcia, obrigada, viu? Se não fosse o trabalho da costura no mundo da moda, a moda não existiria, né? Eu tenho uma irmã também, a Vânia sabe, que é pilotista, uma excelente pilotista, vocês são artistas, tá? Eu agradeço de coração pelo carinho, o trabalho de vocês é muito importante no mundo da moda. Pessoal, mais alguém? Não? Pessoal, é o seguinte, então a gente vai encerrar a nossa segunda palestra dessa noite com a palestrante Meire Lima. Gostaria de agradecer imensamente a presença de todos. Nesse segundo horário, o tempo nos ajudou, né? A palestra, todo mundo conseguiu assistir sem muitas oscilações da internet, foi muito bacana. Tá? Só tem elogios aqui no nosso chat, Meire, para você, tá bom? Obrigada! Mera. Diz que você é incrível, que ela amou o seu trabalho. A gente fica feliz, pessoal, de ver que vocês gostaram da palestra, porque tudo isso que nós fazemos enquanto CEEP, enquanto instituição, é para vocês, alunos, né? É para que, de uma forma ou de outra, a nossa intenção é levar o conhecimento a vocês, né, nesse momento de pandemia, e fazer uma sequência do nosso trabalho, né? Porque entendemos que a educação também não pode parar nesse momento de pandemia. Claudete, você gostaria de falar alguma coisa para encerramento? Não, eu só tenho que agradecer a Meire e lembrar a todos que amanhã nós temos mais 2 palestras, né? Então, todos aqui estão convidados para poder participar conosco amanhã também. Isso mesmo, Claudete. Amanhã nós temos o nosso segundo dia de palestras. Às 7h30 nós temos uma palestra no primeiro horário, tá? E no segundo horário nós temos a outra palestra que será às 21 horas, tá? Eu aguardo vocês amanhã novamente para a nossa segunda noite, né, desse evento. Conto com a presença de todos, ok? Pessoal, boa noite, bom descanso e até amanhã. Obrigada, pessoal. Obrigada, Meire. Tchau, tchau. Não, eu só tenho que agradecer a Meire.